porque vai morar na glória. Vou dizer algo para você que essa parte, se alguém prega para você dizendo que Deus vai te dar riqueza, é mentira. Se alguém prega para você dizendo que Deus vai te dar prosperidade, é mentira. O interesse de Deus é te arrancar do adultério, é te arrancar da cachaça, é te arrancar da jogatina, dessa pilantragem civil, isso. O interesse de Deus é que você aceite Jesus, tome a tua cruz e siga Ele. O interesse dele é que você passe pelo crivo do Evangelho. Deus não está preocupado em te dar casa zero, casa nova. Deus não está preocupado em te dar carro zero. Você vai para o inferno com a tua casa. Você vai para o inferno com a tua fazenda. Você vai para o inferno com o seu alqueiro de terra. Você vai para o inferno com os seus bois. Você vai para o inferno com a sua posição social. Porque tudo que você tem não te liberta da ira do Deus que eu prego. Juarez, o que é que me liberta da ira do Deus que você prega? Você arrepender do seu pecado, da sua safadeza, converter, aceitar Jesus, entregar a tua alma para o Salvador. É, Jesus. Aleluia. Ai, assim. É, lá, abraço, é novinha, paga de perigosa, né? É novinha, paga de patricinha. Deixa a AIDS mudar a tua cacunda, só sem vergonha. É novinha, paga de beijoqueira. É novinha, paga de ficadeira. É ficante, é sem vergonha. É funkeira, tá no baile funk, tá no pelada. Uma prostituta, deixa o mal te pegar, aí tu vai lembrar da igreja que você zomba hoje, a igreja que você caçoa, o crente que você fala que é fanático, sua rebelde endemoniada, no dia que o mal te pegar, tu vai correr pra cá e vai ver que Deus é Deus. Meu Deus, Jesus está em Betânia, 5 estados de distância de Betânia. Nessa distância de Betânia, Lázaro está enfermo. Alguém na vida de Jesus continua lá. Não tem pressa para poder curar Lázaro. Não tem pressa em resolver o problema de Lázaro. A Bíblia diz, amado irmão e querido ouvinte, que passou-se o tempo, Lázaro morreu. Lázaro morreu. Um dia tu vai morrer. Um dia tu vai morrer. Tu vai morrer. Meu Deus. Glória a Deus. Oh, eterno Jesus! A sepultura te espera! A cova te aguarda! 7 palmos de terra no teu peito, seu soberbo! Seu chato com essa garrucha veia! Esse punhal paga de mais macho que todo mundo! Valentão, agiota, safado! Deus vai te pegar! Meu Jesus! Aleluia!